Fala, família MPP! Uma boa noite a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a essa aula, onde eu vou te ensinar raciocínio lógico para o concurso de assistente administrativo da UFRJ. É um prazer estar aqui com vocês. Eu sei que você já está com aquela famosa pulguinha atrás da orelha e se perguntando, né, Marcão? Mas isso é possível? Tio Marcão, mas isso é possível? Família, de boa, é totalmente possível, desde que você tenha acesso ao método MPP como a Gabi, né? A Gabi teve e conseguiu a sua aprovação num concurso, né? Muito, né? Num concurso muito complicado, num concurso muito difícil, que é o concurso do TJ São Paulo. Olha o que ela mandou para a gente, né? Isso aqui é o motivacional, né? Para a gente acreditar que realmente com o método MPP é possível. Olha que legal. Eu sempre indico e sempre vou indicar o MPP, que foi responsável pela minha aprovação no TJ São Paulo. Se hoje eu trabalho no órgão dos meus sonhos, foi graças ao Renato e ao Marcão. Então isso aqui mostra, né, que estamos no caminho certo. Mas isso só foi possível por causa do nosso método, por causa da tríade do método MPP. Mas você já está aí se perguntando, né? Você é aquele aluno questionador. Mas Marcão, o que é a tríade do método MPP? Que parada é essa de método? O que é a tríade? Passa a visão aí pra gente. Vamos lá. Tá tudo aqui no material, é só você baixar o material, tá legal? É só você pegar aí o link, né? Nós estamos colocando aí para você no chat. É só você clicar no link e baixar o material, que já tá tudo aí bonitinho para você. Mas se liga, o que é a tríade do método MPP? Tá aqui, ó. São três simples técnicas que regem o nosso método e te ensinam como sair do zero e gabaritar essas matérias no concurso da UFRJ em apenas 6 semanas. É isso mesmo, em apenas 6 semanas. Mesmo que você não tenha base ou tenha bloqueio. Pô, Marcão, tive um ensino médio fraco. Pô, o tio Euclides não ensinava legal. Pô, aí agora, pô, tá vindo aí a cobrança. Pô, como é que eu faço? Pô, tem solução? Tem solução, tá? Se eu não estivesse vivenciando a transformação na vida dos meus alunos, eu não estaria aqui trocando essa ideia com você. Então, você tem que acreditar, tá? Primeiro passo é acreditar e tomar uma atitude, né? Qual é a atitude? Vir estudar com a gente. Legal? Tomar a atitude certa é você pular o muro, pula o muro e venha estudar com a gente. Por quê? Com a tríade do método MPP, cara, tudo é possível. Por que que é possível? Por causa das três técnicas. Cada uma delas tem uma função dentro do método. Por isso que funciona. Cara, por isso que funciona. Por isso que dá certo. Olha aqui, ó. Vamos lá. A primeira técnica do método é o método 250 ou método das marcações. Para que serve o método 250? Com o método 250, você vai aprender a interpretar, né? Dentro do nosso curso, você vai aprender a interpretar as questões. E você interpretando a questão de forma correta, você já tem aí no mínimo metade do exercício. Por isso que o nome é método 250. Então, a primeira coisa é interpretar. Então, de cara, a gente já quebra essa objeção. Qual é o próximo passo? Resolver. Para resolver, já entra em cena a segunda técnica, técnica R. Estudar, revisar e exercitar. Ó. Estudar, revisar e exercitar. Matemática, raciocínio lógico, não tem aquela parada de, pô, de você estudar hoje e revisar daqui a uma semana. Não, a revisão já é feita de forma imediata. Você estudou lá o assunto porcentagem, por exemplo, você já vai revisar esse assunto imediatamente, você já vai revisar aquela aula. E isso vira, né, um looping, né, ali
um ciclo, né, melhor dizendo, vicioso, mas um ciclo vicioso do bem, porque você vai estar ali sempre estudando, sempre se aprimorando, estudar, revisar e exercitar, estudar, revisar e exercitar. Então vai chegar uma hora que a parada vai entrar na tua mente e você vai começar a acertar 80% ou mais das questões. Então, com a segunda técnica, resumindo, é a hora de você aprender os macetes, é a hora de você aprender, né, os bizus que vai fazer você ficar na frente da concorrência. E a terceira técnica é o nosso diferencial, técnica 2080. O que que você vai encontrar lá no nosso curso? Muito exercício. É isso mesmo. 20% de teoria e 80% de exercício. Tá? Tem teoria? Tem, só que a teoria já é direcionada. A gente não fica romantizando ali a matemática, não fica ali naquele blá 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 teórico. A gente já vai direto ao ponto. E você seguindo o método, você vai destravar, com certeza você vai destravar a sua aprovação e vai conseguir aí a tão sonhada, né, estabilidade financeira. Legal? Agora que você já conhece a tríade do método MPP, vamos dar início à nossa aula. Vamos lá, aplicando e aprendendo. Vamos lá, família. Primeira questãozinha na tela, né? Na aulinha de hoje é só o filé, só a questãozinha da PR4. Vamos lá. Primeira coisa que você vai fazer na questão é interpretar. Primeira coisa é interpretar. E para interpretar, nós utilizamos a primeira técnica do método MPP, que é o método 250. Agora tá valendo, agoniado. Ou método das marcações. E a primeira técnica funciona assim, ó. Repete aí na sua casa, lindão. Sublinhar para interpretar. Vamos lá, repetindo. Sublinhar para interpretar. Método 250 neles, ó. Uma avaliação com apenas duas questões foi aplicada em uma classe de 60 alunos. Após a correção, verificou-se que 10 alunos acertaram as duas questões. 35 alunos a primeira questão e 18 alunos acertaram a segunda questão. A quantidade de alunos que acertou exatamente uma das questões é. Então, pelas características do problema, né? Ideia de, né, de entrevista, né? Ideia de pesquisa, ele está fazendo uma análise ali da avaliação, né? Associada, né? Associada à ideia de interseção. Então, sempre que você se deparar com esse cenário, você está diante de um probleminha envolvendo a ideia de conjuntos. Tá legal? Sempre que você se deparar com esse cenário, tá? É um probleminha sobre conjuntos. Cara, tem interseção na parada. É um probleminha sobre conjuntos. E o que que ele está querendo saber nesse probleminha sobre conjuntos? Ele quer saber a quantidade de alunos que acertou, ó. Já vou brifar aqui, ó. Exatamente uma das questões. Então, primeira etapa, ok. Já tem aí metade do exercício. Eu já sei o assunto e já sei o que o problema está pedindo, cara. Organização é tudo. Cabeça de gelo. Qual é o próximo passo? Resolver. Aí entra em cena, ó, interpretou, resolve. Próximo passo, resolver. Aí entra em cena a segunda técnica, que é a técnica R. De tanto você estudar, de tanto você revisar, é assim que acontece no nosso curso. Estudar, revisar. De tanto você estudar, de tanto você revisar, você já sabe o comando. Você já sabe o que tem que fazer. Então, para resolver um probleminha de conjuntos, temos que utilizar aqui os diagramas. É isso aí, temos que utilizar os diagramas. Então, no nosso curso é direto. Interpretou, resolve. Então, de tanto você estudar, de tanto você revisar, acaba memorizando. Por conjuntos, eu tenho que usar. Eu tenho que utilizar a ideia dos diagramas. Então, vamos lá, colocando em prática aí essa ideia.
Primeira coisa, eu vou criar aqui o desenho, né? Os diagramas, que são as bolinhas, ó. Olha lá. São as bolinhas. Olha lá. Então, cada bolinha dessa aqui representa um conjunto, né? Numa linguagem nossa, né? Cada desenhozinho daquele ali representa o conjunto. Então, o primeiro, né? A primeira bolinha, o primeiro círculo, vai representar a questão A, que é a primeira questão. E o segundo círculo vai representar a segunda questão, que eu chamei de questão B. E nessa avaliação, né, tivemos ali 60 alunos. Legal. Agora vamos lá, vamos montar aqui o desenho, né? Primeira coisa, né? Primeira coisa, IPC, importante pra caramba. No desenho, a primeira coisa, né, a primeira região que você tem que preencher é a interseção. Por quê? Para você não somar a mesma coisa, né, mais de uma vez. Então, olhando aqui, ele já me deu. Ele falou que 10 alunos acertaram as duas questões. Então, já sei que essa região aqui vale 10. Aí é visual. Lindos, é visual. Ó. Ó, primeira questão, que é a questão A. Ó. É essa região aqui. Ó. Só que olhando ali a região, já tem 10 alunos ali dentro. Só que ele falou, presta atenção, que 35 acertaram a primeira. Então, se aqui é 10, esse espaço em branco só pode ser 35 menos 10, que vai dar quanto? 25. Ó, toda essa região aqui de amarelo vale 35. Se aqui é 10, aqui só pode ser 25. Legal? Aí eu vou fazer um raciocínio análogo para a segunda questão. Ó, que é a questão B. É essa região aqui de azul. Ó, já tem 10 alunos ali dentro. Só que ele falou na questão que 18 acertaram a segunda questão. Então, quantos acertaram apenas a segunda, que é essa região em branco? Vai ser 18 menos 10, que vai dar quanto? 8. Só que aí eu não preciso encontrar a galera que não acertou nenhuma das duas. Por quê? Por quê? Olha lá a pergunta. A quantidade de alunos, ó, que acertou exatamente uma das questões, ó, acertou exatamente uma das questões. Pode ter acertado apenas a primeira ou pode ter acertado apenas a segunda. Então eu tenho que somar essas duas regiões. Então somando ali as duas regiões, eu encontro a resposta. 25 mais 8 vai dar quanto? 33. Olhando ali as opções, gabarito, letra C, marco V da vitória e simbora. Legal? Então é um assunto, né, quente que com certeza vai cair novamente na prova de assistente da UFRJ. Beleza? Vamos lá. Passamos para a próxima questão. Sublinhar para interpretar, ó. Método 250 neles, ó. Vamos lá. Método 250 neles. O vacinômetro é uma plataforma digital desenvolvida para fornecer dados de vacinação contra a Covid-19 no âmbito do estado do Rio de Janeiro. Esses dados são disponibilizados pela Secretaria de Estado de Saúde. Em uma consulta a essa plataforma pública, no dia 7 de abril de 2022, acessando os dados relativos ao município de Macaé, onde existe um campus da UFRJ, obteve-se que da população total estimada de 261.501 habitantes tomaram a primeira dose, ó, preste atenção,
contra a Covid, um total de 186, pouco mais de 71% da população. A segunda dose foi aplicada em 130, em torno de 50% da população. E 47 mil e alguma coisa receberam a dose de reforço, cerca de 18%, e 6 mil e alguma coisa a dose única, que é um pouco mais de 2%. Dados, Paraná, Paraná, Paraná. Aí vamos lá. Com base nesses dados, considerando esses valores percentuais nos enunciados com aproximação, a razão entre o percentual de habitantes nos quais foi aplicada a dose de reforço e o percentual de habitantes que receberam a segunda dose, nessa ordem, é. Então, analisando aqui a questão, essa é uma questão sobre razão. Apareceu ali a palavrinha mágica, né? Razão. E para resolver essa questão sobre razão, nesse caso aqui, eu tenho que utilizar o conceito. O conceito. Ah, Marcão, coloca o K que vem a solução. Calma, bebê. Nem tudo que parece é. Aqui você tem que usar o conceito, tá? Aqui não precisa usar o mantra MPP. Aqui você vai usar o conceito de razão. O que que é razão? Razão é uma fração, razão é uma divisão. Só isso. A questão, na verdade, é ridícula. Porque você vai usar só o conceito. O que que é razão? Razão é uma divisão. Razão é uma fração, é uma divisão. Aí vamos lá. Quem vai ficar em cima, quem vai ficar embaixo? Aí você vai olhar ali a ordem. Ele quer a razão entre quem? Entre a galera que recebeu a dose de reforço. Olha lá, qual é o percentual da galera que recebeu a dose de reforço? Eu vou olhar lá no texto. Ó, dose de reforço, tá aqui, ó. 18%. Então vai ser dose de reforço, que é 18%, né? Sobre a segunda dose. Ó, qual é o percentual da galera que recebeu a segunda dose? Tá aqui, ó. Segunda dose, 50%. Sempre que você fizer a razão entre dois percentuais, bizu. Se não é voodoo, é bizu. Você vai cortar o percentual e vai fazer a razão entre os números. Tá legal? Não precisa botar 18 sobre 100. Então, sempre que for percentual, você vai cortar, né, o símbolo e vai fazer ali a razão entre os números, né, que ficaram. Então vai ser 18 sobre 50. Então 18% sobre 50% é a mesma coisa que 18 sobre 50. Aí você vai simplificar, né, tem que simplificar. Isso aí vai dar 9 25 avos. De boa. Essa questão foi difícil? Coloca aí para mim no bate-papo. Sim ou não? Essa questão foi difícil? Sim ou não? Então só tinha um texto, né? Chato, texto gigante, que o aluno não tem paciência para ler, né? Mas a questão em si, pô, foi muito fácil. É só o conceito, né, de razão. Ele te pediu ali só o conceito. Pediu para você montar a razão. Ah, Marcão, por que que eu não usei o K? Porque diferente daquelas questões que estamos acostumados a fazer, aqui ele não te deu, aqui ele pediu para você montar a razão. É diferente, aqui ele está pedindo para você montar a razão. Legal? Então, família, a provinha de assistente não é uma provinha difícil, mas tem esses detalhes, né? Você tem que ter um método por trás para você ter agilidade, né? Você tem que ter um método para te auxiliar. Porque sem o método é o que eu sempre falo para os alunos, né? É como se você fosse um leão sem dente na savana. Uma hora você será abatido. Então, se você quer aprender mais macetes iguais a esse que funcionam sempre,
né? Igual o macete que a Gabi aprendeu. Cara, não perde tempo não. Matricule-se agora mesmo no nosso curso. Porque olha o que nós oferecemos nesse curso para você. Você vai levar um módulo de matemática básica, um módulo completo de raciocínio lógico. O mais interessante, você não está sozinho. Abaixo de cada aula, você tem um suporte tira dúvida do aluno. Além desse suporte, você tem um chat dentro da plataforma. Então nós estamos ali juntos com você. E mais quatro bônus exclusivos. Olha só, mais quatro bônus exclusivos. Você vai levar um e-book com 210 questões, um cronograma do zero ao gabarito em apenas 6 semanas, né? Com certeza a UFRJ vai manter o mesmo edital. Ah, Marcão, mas se mudar? Se mudar, a gente vai alterar, vai acrescentar, né, o que tiver que acrescentar e não vai cobrar nada para você. Por que a gente está falando que não vai mudar? Porque é um padrão, né, da banca, da PR4, dela manter ali os mesmos assuntos. Mas se mudar, zero trauma. Acrescentou uma matéria, a gente vai colocar lá e vai alterar o cronograma para você. Tá legal? Você vai levar também 3 simulados exclusivos. E o mais interessante, mais 6 meses de acesso. Ou seja, você terá um ano pelo preço de 6. Marcão, quanto custa tudo isso? Quero comprar o curso. Aí a continha de padaria. Ó. Se você somar tudo, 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 seu curso sairá por mais de R$ 1.000. Mas hoje você vai levar tudo isso por apenas 12 de 30,72. É isso aí, 12 de 30,72. Tá? A Sueli ou o Júnior tá colocando aí, tá, o número deles para você. É só você adicionar e, cara, vem estudar com a gente, né? Porque eu tenho certeza que se você seguir o método, você vai ser aprovado. Show de bola? Então não perca valor promocional e comece antes, não espere. Né? Ah, Marcão, vou esperar aí ter 2 semanas, né, para a prova para comprar o curso. Vou orar por você. Legal? Então não perde tempo, vai lá, compra o seu curso e vem estudar com a gente. Legal? Agora vamos lá, tem mais uma questãozinha aqui para a gente detonar. Ó. Sublinhar para interpretar. Ó. Método 250 neles. Ó. Vamos lá. O número de anagramas da palavra silepse é. Então vamos lá. Sem muito lero-lero, essa é uma questãozinha de análise combinatória. Assunto permutação. Sempre que aparecer a palavra anagrama, tá? Aí é o sinalizador, interpretar, ó, sublinhar para interpretar. Anagrama, o problema é de permutação. E para resolver uma questão de permutação, o aluno tem que utilizar uma fórmula. Só que aí eu vou te passar um bizu. Se não é vodu, é bizu. Qual é a formulazinha? Vamos lá, silepse, né? Aqui vai ser uma permutação com repetição. Por quê? Ó, a letra S, ela aparece 2 vezes e a letra E também aparece 2 vezes. Então é uma permutação, não é uma permutação simples, é uma permutação com repetição. Aí qual é o bizu? Vamos lá, permutação com repetição. Vai ser o fatorial do valor total. Valor total do quê? Das letras dividido pelo fatorial das repetições. Dividido pelo fatorial das repetições. Então é muito fácil, ó. Vamos lá. Fatorial do valor total. Valor total das letras. Quantas letras tem aqui, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então vai ser 7 fatorial dividido por 2 fatorial vezes 2 fatorial. Por quê, Marcão? Buguei. Eu sou aquele aluno bugado. Faz isso não, Marcão. Calma, meu amor. Eu vou te falar agora. Da onde saiu esse 2? É do S. Ó, o primeiro 2 é do S. E o segundo é da letra E.
Ó, o S não aparece duas vezes? 2 fatorial. O E não aparece duas vezes? 2 fatorial. Ou seja, sobre o fatorial das repetições. Agora tem que desenrolar. Ó, 7 fatorial. É só você abrir o número. Ó, 7. O que é 7 fatorial? É 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Só que 2 vezes 1 é a mesma coisa que 2 fatorial. Aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou passar o facão, ó. Pou, pou! Só que sobrou o 2 aqui, ó. Só que 2 fatorial é a mesma coisa que 2. Porque 2 fatorial é 2 vezes 1. Então, eu posso simplificar aqui de novo, ó. Pou, pou! 4 por 2 vai dar 2. Fazendo aqui a continha, isso aí vai dar 1.260. Olhando ali as opções, gabarito letra E. Marco o V da vitória. E essa foi a nossa última questãozinha. Marcão, não acredito que essa correção, que essa aula, né, melhor dizendo, acabou. É isso aí, família. Finalizamos aqui mais uma aula para o concurso da UFRJ. Tem outras aulas aqui no canal e a gente vai fazer muito mais, tá? Mas você sabe que com essas aulas, tá, não vai ser suficiente, tá? Papo reto. As aulas do YouTube, elas ajudam? Ajudam e muito. Mas você sabe que você precisa de algo mais, né? E esse algo mais você vai encontrar onde? No nosso curso. Pô, Marcão, eu entendi, mas pô, tenho dificuldade com fatorial, que parada é essa, tal. Então, tudo isso você vai aprender lá no nosso curso. Então, cara, é isso aí. Se fosse fácil, todo mundo iria conseguir. Todo mundo, né, iria passar para o concurso da UFRJ. Mas é o sacrifício, é o investimento, né? Eu sei que você está com dificuldade, isso faz parte, tá? Mas é justamente por isso que, se você comprar o curso, você vai estudar, porque é suado. E quando é suado, a gente dá valor. Legal? Então vai lá, faz o seu investimento. Cara, estuda de madrugada. Cara, acorda mais cedo e vamos que vamos, que no final vai dar tudo certo. Já tô vendo aí o churrascão da aprovação. Beleza? E o mais importante é o meu recadinho, né? Não poderia deixar passar batido, que é o que eu acredito. Lembre-se que o estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Tamo junto. Abraço. Valeu.